Sabe aquela pessoa que só te manda uma mensagem quando precisa de alguma coisa? O seu parceiro que insiste que você gaste rios de dinheiro em presentes e diversos outros agrados? Ou aquele seu supervisor que constantemente te pressiona emocionalmente para fazer mais horas extras? Essas pessoas estão usando você, estão diminuindo seu valor. E precisamos saber com precisão quando isso acontece, porque mesmo que você não seja responsável pelas atitudes dos outros, você pode controlar como você reage a essas situações, sem precisar se tornar refém dos sentimentos alheios. Então, vamos aos 7 sinais de que as pessoas estão se aproveitando da sua boa vontade. 1. Eles só são legais quando precisam ser. As pessoas que te pedem as coisas estão sempre de bom humor com você, não é mesmo? Ou só ficam de bom humor quando vão lhe pedir algo? É totalmente normal uma variação de humor devido às circunstâncias. Todos nós temos nossos dias difíceis. Mas, se você consegue pensar em alguém que quase sempre te trata mal, mas que chega todo amoroso e sorrindo bem no dia que precisa de alguma coisa, esse pode ser um sinal claro de que ele só quer te usar. 2. Eles só estão lá se precisarem de algo. Você tem algum colega que só entra em contato com você quando precisa de ajuda para fazer alguma tarefa ou para te pedir algum favor? Se sim, você está sendo usado por eles. Aliás, na verdade, eles estão usando algum atributo característico como moeda de troca. Pode ser o status social perante a sala, ou o nível de beleza, ou, indo agora para o outro lado da relação, até o seu nível de carência de atenção. Eles te usam para facilitar a vida deles, mas nunca estão disponíveis para retribuir qualquer favor. Essas pessoas manipuladoras usam as outras, dando atenção e demonstrando preocupação nos momentos certos. É todo um jogo que leva a vítima a acreditar que os dois lados estão fazendo algo. Esses sinais de atenção, às vezes, são só armadilhas criadas para que alguém possa nos usar. 3. Você precisa prestar muita atenção no que fala. Você já sentiu dificuldade em se expressar livremente perto de alguém? Ficou precisando calcular quais palavras usar com medo de magoar a outra pessoa? Normalmente, associamos a manipulação apenas quando alguém usa do poder para te persuadir de fazer algo, mas existe também o da pessoa que usa da fragilidade como forma de se aproveitar. Pense em um bebê, por exemplo. Ele é totalmente incapaz de fazer qualquer coisa, e por conta disso, exerce um poder incrível dentro de uma casa. Certas pessoas fazem algo semelhante, usam o medo como ferramenta de controle. Se você sente que não pode falar abertamente o que pensa perto de alguém, talvez essa pessoa esteja usando você. 4. Você precisa prestar muita atenção no que faz. Essa é uma variante da anterior, que é quando precisamos ficar calculando demais o que fazer para não magoar a outra pessoa. Não perguntou como foi o dia dela? Não pode estar perto dela quando ela te pediu? Não fez aquela super postagem no seu próprio feed dizendo o quanto ela é importante para você? Ou não repostou o story dela? Se você precisa se preocupar excessivamente com o emocional dos outros, isso é um sinal que eles estão te usando para se aproveitar da sua boa vontade. E falando em se aproveitar, o que acha de parar de se aproveitar tanto da minha boa vontade aqui em fazer esse vídeo e dar um like como forma de retribuição? Além disso, quero te propor uma outra reflexão. Eu sei que você está percorrendo essa lista tentando encontrar se alguém está se aproveitando de você, mas preciso que você faça uma outra pergunta. Por acaso, não é você que está aproveitando da boa vontade de alguém? Porque é muito mais fácil encontrar erros nas atitudes dos outros, mas o que vai mesmo nos fazer realmente pessoas melhores é buscar esses erros nas nossas próprias atitudes. 5. Eles não respeitam seus limites. Essa é clássica. As pessoas que se aproveitam de você não estão nem aí para você. Elas não se importam se você está atarefado ou não, se você está com algum problema ou não, se está com dor ou não. Elas só pensam nelas, e você é apenas uma peça barata no jogo da vida deles. Se alguém constantemente não respeita seu tempo, o requisitando a todo momento, se pegam suas coisas emprestadas e não se preocupam em devolver, pegam seu dinheiro e esquecem de pagar de volta. Tome cuidado. Todas essas situações são sinais claros que indicam
que a pessoa não respeita seus limites e que está abusando da sua bondade. 6. Seus amigos começam a ficar preocupados. Esse é um sinal claro de que alguém está te usando e você não está percebendo. Por muitas vezes não conseguimos perceber aquilo que está acontecendo bem debaixo do nosso nariz, mas por muitas vezes temos amigos e familiares que conseguem. Dê valor para essas pessoas que se importam tanto com você a ponto de te mostrar aquilo que você mesmo não está conseguindo enxergar. Se algum amigo ou familiar próximo aponta algum comportamento negativo em algum dos seus relacionamentos, então vale a pena uma grande reflexão para perceber o que realmente está acontecendo. É incrível como isso pode te livrar das maiores decepções de sua vida. O problema é que normalmente só percebemos o poder desses conselhos tarde demais. 7. Você começa a criar ressentimentos. Esse é, para mim, o maior problema das pessoas boazinhas que fazem de tudo pelos outros. Elas, com o tempo, ficam ressentidas. E não há como não ficar. Às vezes, conscientemente, você não perceba, mas quando as pessoas começam a se aproveitar demais da sua boa vontade, você inconscientemente fica com um sentimento de aversão. Mesmo que você não perceba, só de pensar na pessoa, sentimentos negativos vêm à tona. E são esses sentimentos que, se ficarmos com ele por muito tempo, têm o poder de transformar um coração saudável em um podre. Tome muito cuidado em se tornar a pessoa boazinha que faz tudo para todos. Essa pode até parecer uma característica saudável, mas na verdade traz consigo um vírus, que são os aproveitadores, que vão te corroendo por dentro dia após dia. Use esse vídeo como uma vacina confiável, que irá te imunizar contra todos esses efeitos.